grupo da Escola FISC. Vamos aplaudir, eles merecem, vamos aplaudir. É muito difícil chegar a esse palco e enfrentar o público, e eles estão de parabéns. Obrigado à direção da Escola FISC de Inglês, obrigado ao diretor David Urbina, e parabéns aos alunos pela apresentação. Foi, Rosana, é verdade? Muito bonito.